Foi um convite que eu fiquei muito grato em ter recebido através do Guilherme, que é o diretor do filme. A gente se conhece faz um tempinho já, basicamente é a minha idade, porque ele me viu nascer, então é uma amizade velha já. Eu lembro que a gente estava em casa lá em Campinas e ele comentou de estar tá começando a escrever o filme, e ele virou para mim e falou assim: "Ah, tô com um personagem aqui que eu tô pensando em você. Pode ser?" Eu falei: "Meu filho, lógico que pode ser, Com agora. certeza. Pode me colocar aí." Eu fiquei muito feliz porque é meu segundo filme com ele, né? Então Entendi. agora estamos aí, Sistema Bruto. Meu Boa, personagem, boa. o Rodney, ele faz parte do grupo cômico do filme. O filme é uma comédia sertaneja voltada para corrida. Então tá um tema muito interessante. E ele é um nerd do grupo. Eu sou o irmão do Marco Cirilo no filme, e eu treino o personagem que ele faz para a corrida final do filme, que é Entendi. onde a história se baseia. Sem dar spoiler, ó, o filme acontece numa cidade do interior e surge uma corrida principal nessa cidade. E aí, as duas amigas, personagens principais, vão atrás dessa corrida, tem um sonho de correr, o filme é voltado para carro, e o Legal. grupo vai atrás, entendeu? E eu tô lá. Entendi. Ai, olha, eu atuar é algo que eu sou apaixonado desde criança. Eu comecei no teatro, então é muito gostoso, de verdade. Atuar e cantar para mim são brigas de gigantes no meu coração. Então é muito bom, né? Ainda mais com o Guilherme, que é um amigo meu de infância, basicamente. O ambiente foi muito gostoso, as pessoas que envolveram esse projeto, tudo acrescentou, sabe? Então eu fico muito feliz e muito grato por estar fazendo parte desse filme e desse projeto. Participar, na verdade, minha irmã e meu irmão e meu pai. Nossa, completamente. Na verdade, eu não cheguei a contracenar com meu pai, mas o mesmo dia da gravação dele foi o mesmo dia que eu estava gravando também. Então a gente ficou junto no set. E foi uma delícia também, né? Porque, nossa, trouxe um ambiente muito mais leve. Ele é uma figura como pessoa, né? Então, só foi alegria. Eu fiquei muito feliz em estar fazendo parte de mais um projeto, porque foi a segunda participação dele no filme. O Coração de Cowboy, que foi o primeiro filme que eu gravei, ele também participou. Minha irmã Legal. fez uma participação especial também, e meu irmão trabalhou nos bastidores, então tava todo mundo lá. Foi mais uma parte de hobby. A minha irmã tá mais próxima ao meio, porque ela apresentou também, ela é apresentadora de programas, Ah, então para entendi. ela tá mais próxima. O meu irmão trabalhou nos bastidores, então ele trabalhou por trás das câmeras. Ó, o meu start foi com 11 aninhos no Menino Caraca. Maluquinho, o musical. Pois é, inclusive eu tô com a mesma cor do meu primeiro personagem, olha que coincidência. Ele usava Legal. uma camisa assim. Eu Homenagear. comecei no Teatro Bradesco já, e eu lembro que foi a primeira vez que eu pisei no palco, eu fiz esse teste, aí eu passei, e a sensação de você estar tá dançando, cantando e atuando para alguém foi algo que eu me apaixonei. Então eu comecei aí, o start foi aí. E, pô, através do Menino Maluquinho, as portas se abriram também, porque eu fui para uma área um pouco diferente, só que próxima, que foi a área da dublagem também. Eu trabalhei como dublador durante um tempo. Aí veio O Coração de Cowboy, que foi meu primeiro filme, através do Guilherme também. Depois, O Melhor Verão das Nossas Vidas, que foi uma comédia teen que eu fiz também, interpretando um personagem nerd. Eu acho que eu tenho cara de nerd, por isso. Depois veio o Sistema Bruto. No Sistema Bruto em si, como meu personagem não foi o principal, não houve uma preparação assim de elenco como teve no Melhor Verão das Nossas Vidas, que eu fui o segundo principal. Então, eu sempre gostei muito dessa área de atuação, além da música, que é muito presente na minha vida. Então, agora, na verdade, antes da pandemia, a gente já estava estruturando um projeto, e aí veio toda essa doideira, então a gente resolveu parar, né, por conta da situação mundial. E agora eu fico muito feliz em anunciar que a gente está estruturando mais um projeto musical. De repente, ano que vem, se Deus quiser, seremos lançados. Então, é um projeto, um EP, que eu estou muito feliz em estar tá fazendo parte. Legal. Até porque vai ser mais uma nova etapa da minha carreira. E meu pai está aí também, me dando a maior força. E atualmente estamos focados nesse projeto musical. Legal. Ai, é uma delícia, principalmente como pai, sabe? A base aqui em casa, nós três. Na verdade, nós dois. Eu, minha mãe e meu pai.
Então, ter esse apoio me dá muita segurança. E o projeto Ela Não Vai Mais Chorar surgiu através de uma brincadeira no Instagram, que eu gravei esse cover que você viu com o meu pai. E aí a gente teve um feedback tão positivo do pessoal que assistiu, que a gente falou assim: não, vamos, quer saber? Vamos gravar essa música direito e vamos lançar. E foi muito gostoso, porque foi em homenagem ao Dia dos Pais. Ah, Então, foi legal. aí que surgiu esse projeto Ela Não Vai Mais Chorar, essa regravação que a gente fez. Isso, não tem a participação dele, tipo, cantando nesse nosso próximo álbum, mas ele tá nos estúdios, junto comigo, sempre. Olha, atualmente nós estamos focados na carreira de cantor, mas eu sou uma pessoa muito tranquila. A atuação, para mim, é como eu falei, é briga de gigantes, então eu tô sempre aberto a sugestões, entendeu? Por enquanto não temos nada em mente, nenhum filme vindo, mas se amanhã chegar uma oportunidade, eu vou lá ver. Com certeza, obrigado pelo carinho. Então, gente, vamos lá, todo mundo assistir Sistema Bruto hoje nos cinemas, esse filme, essa comédia super tranquila, super gostosa, que tá aí nos cinemas. Se você quiser me seguir, meu Instagram é henrico.oficial, que você vai ficar atento nas coisas que estão surgindo por aí, porque tem coisa vindo sim, tem coisa nesse forno. Tá É bom? isso. Brigadão, viu?